tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra dizer mais um aviso. Então já deixa seu like, unicórnio, já se inscreve no canal. Então, esse vídeo é pra falar um slime que eu fiz quase agora, né? Então, vou dizer aqui que eu e Clara tá criando um canal que chama Clara Slime e o meu que é Marina Slime, então já pode ir lá se inscrever que com um dos apoiadores dela é Clara, hashtag ClaraSudeste, que é o canal de Clara, esse canal e Clara Slime, então são os apoiadores. Então já bora pro vídeo! Então, como eu tava falando, eles estão nesse potinho. Deixa eu abrir aqui. Tô tirando aqui a slime. Ai, gente. Tá muito linda. Gente, se vocês quiserem me seguir lá no Instagram, não vai ter nada postado. É Marina se diverte. É @Marina se. Aí você se diverte, você separa, viu? Todo nome você separa. Gente, ela faz muita bunda. Vocês vão ver agora. Eu vou até mais um pouquinho mais pra trás, pra vocês verem, certo? Tá botando ali. Tá vendo, produção? Produção, tá vendo? Tá? Tô passando. Ai. Calma, fez pum. Gente, já deixa esse like unicórnio. 1, 2, 3 e... Uau! Snap! Uau! Uau! Eu tô doida. Gente, vamos ver. Gente, eu amei esse slime. E eu passei buricada e nem pra dar um clique, acredita? Acredita, Kevin? Gente, agora eu vou botar uma musiquinha. Produção, bota música. Produção. Ai, não vai com... Então, olha esse slime. Abençoe a amarela. Aí vai ser um vídeo dela lá no Marina Slime. Ou vamos ver que ela fez bolha. Então, vamos ver. Deixa eu botar aqui. E esse slime vai sair lá no meu Facebook. Então, e aí? Oh. Olha só aqui, ó. Olha isso daqui. Olha. Fazem besteirinhas. Produção, você nem estava aqui quando eu fiz tudo isso. Você não fez. Você não fez, seu Rubens. Você não fez. Só que, ó, tem folha amarela aqui. Aí eu fiz gente, ela tá super boa. Pode ficar que seu dia não tem aí. Sai, quero café! Eu quero café! Olha, gente, que coisa mais linda. Vocês vem aqui. Você quer ver? Bota aqui água ou suco. Muito legal isso daqui. Depois você fecha. Você é suco ou café? Bota suco aqui dentro. Bota! Peia.
Então bota água, suco. Bota suco. Gente, vocês estão vendo que ela tem um pouquinho de glitter. Eu tenho um pouquinho de glitter nela. De glitter. Aqui. Eita. Aqui. Gente, agora eu vou ficar meio que calada. Sério, traz suco! Vai, por favor, gente. Célia, eu tô mandando um vídeo para o YouTube. Eu tô...